Conhecimento é tudo, né? É uma coisa que ninguém tira de você. O futuro, ele é brilhante. A gente aposta tudo nos nossos jovens, né? A gente acredita que eles são o futuro do nosso Brasil. Sem educação, a gente não consegue chegar a lugar nenhum. Todo mundo aprende. É só questão de motivar, incentivar cada vez mais o aluno a conquistar os seus sonhos. A gente tem a oportunidade de mudar a nossa vida todos os dias. E na prova do Enem é um deles. E o Enem é um dia muito importante, não só pra gente, mas como pra todos os estudantes do Brasil. Se esforça e vai pra cima que você tem capacidade de conseguir. O Enem é grandioso, resultado do trabalho do governo federal por meio do Ministério da Educação e da dedicação de milhares de pessoas envolvidas. As provas serão dias 21 e 28 de novembro. Prepare-se bem e guarde essas datas. Ministério da Educação, Governo Federal. Pátria Amada, Brasil.